Bibi Bianquinha na área, trazendo mais um vídeo para vocês. E, gente, vocês sabem de uma coisa? Hoje eu tenho uma convidada especial aqui, ó. Oi, gente, eu sou a Mayumi. Gente, hoje a gente fez um vídeo, sabe do quê? De rico versus pobre fazendo slime. Ah, e, gente, eu duvido você deixar o seu gostei em menos de 3 segundos. Valendo! 1, 2, 3. Deixaram seu gostei? Ai, se só profissionais conseguem. Gente, agora vamos pro vídeo? Vamos, Mayumi? Vamos! Tchau! Slime, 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 slime. O que? O que a Bianquinha tá fazendo ali? Slime, slime. Ai, meu Deus do céu, essa Bianquinha, viu? Slime, slime. Tá tudo bem com você, Bianquinha? Oi, Bianquinha! Oi, Bianquinha! Uou, vou cair, eu vou cair. Assim você vai me deixar tonta, meu. Calma. O que você tá fazendo aí, ó? Ah, eu tô aqui fazendo a dança da slime. Caraca, me ensina como faz. Slime! Ah, falando em slime! Pera, mas tá falando isso pra cair cola do céu? Então, Mizinho, como eu sou pobre, eu nunca tenho cola! Ah, agora eu entendi, Bianquinha! Nossa, eu lembro que você era rica, não sei o que aconteceu, mas eu te entendo perfeitamente, porque eu sou pobre também. Já fiz, ó, slime de farinha, slime de trigo, slime de terra, slime de areia. E sério, nada se compara a uma cola de verdade. Então, Izinho, eu descobri uma coisa. Sabe o que que é? É por causa que quando a gente faz a dancinha da slime, a cola aparece magicamente. Nossa senhora! Eu não tô acreditando. Cola é muito legal. Cola é muito bom. Cola é slime. Tá, já sei. Então vamos fazer assim. Vamos começar de novo a fazer a dancinha? Sim. Vai! Vamos! Slime! Olha esses pobres de novo! Vou mostrar minha cola de 1 quilo pra eles! Slime! Olha vocês aí! Ah, se não é a Bianquinha, a menina pobre! E o seu amigo Izinho, o menino mais pobre. Tá vendo só? Olha a minha cola de 1 quilo. Vocês nunca vão ter uma dessa. Bianquinha, você tá ouvindo algum zumbido? Eu tô, Izinho, e você? Eu também acho que é um mosquito, né? É. Opa, parecia que tava por aqui. Vamos continuar com a dancinha. Nossa, esses pobres vão ver. Eu vou fazer a melhor slime do mundo. Olha só, essa cola é até importada, chega até a brilhar. Eu vou fazer uma slime roxa, com bolinha de isopor, pra ela ficar crunch. Vai ficar muito linda a minha slime, vai ser a melhor do Brasil. Tá vendo só? Essa bolinha de isopor é uma das mais raras do mundo. Ela é a microbolinha de isopor. Vai ficar muito linda a minha slime. Agora eu vou ativar a slime mais incrível de todas. Ó, já tá dando bom. Caraca, essa slime vai ficar demais. Nossa, essa slime ficou muito incrível. Agora sim, aqueles pobres vão ver a melhor slime do mundo. Slime! Meu Deus, você tá ouvindo isso, ô Bianquinha? Eu sei o que que é, Izinho. O quê? É uma voz do céu. É mesmo, é uma voz do céu. Meu Deus! Que mané, voz do céu, o quê? Tá louca, filha? Olha só, a mamãe tem uma surpresa pra você. Comprei uma cola, paguei R$1,75. Então, não vai gastar tudo, hein? Nossa, mãe, muito obrigada. Você é a melhor mãe do mundo. Eu te peço muito obrigada, eu juro, não vou gastar tudo.
todo. Tá, reage do mesmo braço. Ai, que... Luizinho, tem uma cola! Sim, olha só, você ganhou uma cola! Agora não pode fazer slime, né? É! Pera, eu vou te mostrar uma coisa. O que, Luizinho? Eu trouxe até um potinho. Ai, pera, tá um pouquinho amassado. Mas não tem problema não, vamos fazer slime? Vamos! Vamos naquela mesa ali, ó. Vem do ar, vem. Caraca, Bianquinha, vai, vai, vai! Vamos fazer slime! Luizinho, como que a gente vai fazer uma slime sendo que eu só tenho uma cola? Eu não te falei, não? Não! Isso aqui é ativador! Sério, Luizinho? Sério, e mais melhor de bom do mundo ainda! O que, Luizinho? Presta atenção, presta atenção! Eu trouxe uma coisa aqui que eu ganhei em um campeonato mundial de slime! Sério? Uhum. Olha só, tinta neon! Luizinho! Nossa, essa cor é muito linda! Eu adoro slime! Meu Deus do céu! Vamos fazer uma slime agora, Luizinho! Vamos! Tá. Agora você põe a cola aqui, então. Pera. Você vai pôr tudo, não, né? Não, minha mãe disse que não é pra mim pôr vai. Tudo. Eu vou pôr... Deixa eu ver aqui. Acho que tá bom, né, Bianquinha, então? Tá bom, tá. Aí, bom. Ó. Agora, né, põe a tinta neon. Tinta neon, Luizinho? É neon! Ela não é tinta normal, ó. Uou! Você vai mexer com o quê, Luizinho? Então, outra coisa que eu tenho pra te falar. O Luizinho é muito preparado. Presta atenção. Tá por aqui, ó. Tá por aqui em algum lugar. Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Yeah! Você tem uma colher? Tenho, tô. Você que vai fazer slime. Você queria muito. Caraca! Meu Deus, que cor linda! Olha só! Luizinho, por favor, fala, pode falar, pode falar, fala mesmo, pode falar tudo que você quiser pra mim, pode falar. Você pode pôr ativador pra mim, por favor, porque você é o melhor no ativador. Claro que sim, Bianquinha, ó, pra esse tanto, normalmente, é bem pouquinho, tá? Tá. Eu acho que assim já dá. Tá, ó, já tá dando meu ponto. Meu Deus, já deu, eu acho. Luizinho! Deu certo, Luizinho! Bianquinha, sério. Depois dessa slime, sério, eu acho que ela ganharia um campeonato. É verdade. Meu Deus, ficou muito bem ativada. Tipo, ela tá... Olha isso. A elasticidade dela, desse tamanhozinho, quase faz bolha. Meu Deus. Tá melhor do que a Quimeleca. Tá melhor do que a Quimeleca. Olha isso, só. Meu Deus do céu. Tá muito boa. Ô, Bianquinha. Bianquinha, mostra pra eles primeiro. Mostra, mostra. Olha, mostra. Olha isso, gente. Olha isso. Uou! Tá muito beleza, muito mesmo. Tá muito. Espera. O quê? Bianquinha, a menina rica lá vindo, aquela Yumi, Mayumi. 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 Ah, se não é a Mayumi. Se não é a Mayumi. Aí, olha só a nossa slime que nós fez. Nossa, que slime mais pequena. Ah, e a sua? Essa slime aqui, ó, que é uma, ó, mó bonita. Quem liga? Melhor do que a de vocês. Ah, então você vai ficar se achando que a sua é a bonita, a grandona. O que ela tem de especial? Ela é crunch e a cola dela é importada e as bolinhas de isopor. Oh. Ah! Ah! Se achona! É, olha, nossa, estica bem mais que a sua. Estica assim, vamos ver. Ó, ó. Ó, ó. Ai, ô Bianquinha, ela tá tirando a gente. Segura aqui, que agora eu fiquei nervoso. Segura. Pera aí que o Izinho já volta. Você vai se dar mal porque eu sou campeão mundial de slime. Tchau, tchau! Cheguei! Vai, senta! Luizinho, o que você vai fazer aqui pra gente ganhar dela? É. Você tá aqui, ó! Nós tá na câmera lá, nós temos que mostrar pra eles que eu vou mostrar pra ti como por que eu sou o profissional do mundo. Ai, tá melhor que a minha não existe. Presta atenção. Tá vendo, né? Tô. Presta atenção aqui no Izinho. Eu quero ver. Vai ver aqui, ó. Uou! Uou! É isso! Porque ela vai perder. Não vou nada. A minha slime tá melhor do que a franzinha. Ah. Olha isso, Bianquinha. Presta atenção nas coisas que eu ganhei. Tá. Olha isso! Glitter! Luizinho, onde que você conseguiu glitter? Incrível, né? Muito incrível! Muito! É um dos mais raros de todos! Meu Deus! Agora você não vai acreditar! O quê? Não vai acreditar! O quê, Luizinho? Tan, tan, tan. Poucas pessoas têm no mundo! Tan, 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 tan. Luizinho! Você tem a Magic Slime! Eu vou até guardar esse slime aqui, ó! Ó, parece que alguém tá ficando com medo de perder pra mim! E pra Bianquinha, porque nós vamos fazer junto essa. Vocês não vão conseguir
ganhar de mim nem com uma slime clear. Ah, por causa dessa crunch slime aqui? Sim. Olha aqui, ó, vou mostrar pra vocês que não tá tão boa assim. Não pode puxar forte, né, Winnie? Ah, eu sei. Mas vamos lá, ó. Quer deixar mais bonita de todas? Sim. Vermelho, porque ainda vai fazer da cor do Halloween. Meu Deus! Uizinho, é sério, essas coisas que você tira, não sei de onde veio. Só que é muito incrível. Vamos pôr junto? Vamos pôr junto. Porque ainda vai fazer a maior slime do mundo! É. A maior... slime! De todas! Melhor, na verdade. Vamos lá, Branquinha, põe a perto junto comigo, vai. Vamos fazer... Ai, meu Deus, vizinho, você vai colocar tudo? Tudo, porque a gente vai ganhar. A gente vai ganhar. A gente vai ganhar, tenho certeza. Mesmo. Ninguém ganha de mim. Você vai ver então. Opa, caiu um negócio. Agora eu vou mostrar pra você, Bianquinha. O que, vizinho? A técnica da slime do Halloween. Ó, você coloca 50 gotas aqui, mais 50 aqui. Meu Deus, vizinho. Eu tô muito empolgada. Preste atenção como isso vai ficar lindo. Ha! Uizinho, deixa eu fazer. Tá, nossa, Bianquinha tomou na minha mão. Olha só o efeito que tá dando, Bianquinha. É muito lindo, Uizinho. Que lindo, meu Deus do céu. Olha isso, gente. Como que pode a slime de vocês estar vermelha e clear? É porque eu tenho a Magic Slime. É. Meu Deus, tá parecendo uma maçã do amor. Agora, eu vou pôr o Grit. Tá, ó, já tá ficando com medo. Eu nunca vou perder. Ah, vai. Ah, se vai. Meu Deus. Preste atenção. Tá muito incrível. Olha isso. Ai, meu Deus, vizinho. Tá muito legal. Meu Deus, eu não sei o que dizer. É muito lindo. Eu não sei o que dizer. É muito lindíssimo. Agora é minha vez de mexer, porque, ó... Hello, Swing! Nossa, segura aqui, Grit! Vai ficar maravilhoso! Vai, minha vez de mexer! Rapaz do céu! Ficou um vermelho preteado! Tá, agora... É o ativador. Bianquinha, eu vou te explicar uma coisa. A Magic Slime é uma coisa... Pera, vem cá. Vou te contar no ouvido. A Magic Slime é... Fogo ativador, põe! Ah, tá, Uizinho! É, porque nós não podemos ficar falando pros inimigos aqui do lado. É, eu tô escutando, você sabia? Não dá nada não, você não vai conseguir vencer nós. Ó. Coloca pô. Bem pouquinho. Aí, pronto, vai mexendo enquanto eu vou pondo. Meu Deus! Olha isso, não se preocupa, tá? Ela é difícil mesmo de dar o ponto, tem que mexer bastante, mas é a mais incrível de todas. Oh, meu Deus, Uizinho, segura aí pra mim, por favor. Meu Deus, olha que lindo! É, parece que deu ponto, Bianquinha. Vizinho, eu acho que agora é hora de pegar na mão já. Tá, o que, que você acha? Vamos pegar um pedaço cada um? Aham. Uou! Meu Deus, vizinho, pera. Ó. Vamos repartir aqui. Ó, Mayumi! Ó, nós estica muito mais do que a sua. Além de tudo, ela é a slime de teia. Ela praticamente não arrebenta. Mas não vai dar certo. Nunca vai ficar melhor que a minha. Olha isso. Ah, não. Ó. A gente até brinca com ela, não quebra, ó. Olha isso. E meu, a gente nem, tá, nem preparou tudo, ela. A gente tem que massagear um pouco. É mesmo, Bianquinha, ó. Pega aí no meio. Vamos massagear em dois. Uou! Uizinho, eu acho que dessa vez a gente ganha, hein? É, a gente já ganhou já. Ei, Mayumi. Ó. É, seguinte. Vamos fazer pra ela. Vamos humilhar agora? Vai, agora já vai mostrar quem é quem. Vai, pega aí. Vamos esticar pra ela ver. Fazer tipo negócio da bolha. Vai, estica. Ó. Eu acho que não tem comparação, né, Mayumi? Ah, eu perdi mesmo. Uou, olha só essa slime! Meu Deus, Zinho, eu acho que foi a melhor slime que você já fez. Sim, a gente venceu, a Rica! Você sabe por quê? Porque nós somos os... Malucos! E outra coisa. Agora ferrou. O quê? Acabou tudo minha cola. Ai, meu Deus! E quando essa slime estragar? Mas ela nunca vai, porque ela tá demais!
demais. E também tem que falar pro pessoal de vídeo, deixar muito gostei. É verdade. E comentar se eles querem mais vídeo de slime, né? Então, gente, se vocês gostaram desse vídeo, já vai deixando o seu like, se inscreva no canal se você ainda não foi inscrito e tchau, tchau. Um beijo, gente. Tchau.